Ferreira. Com 12 anos, não reclamou de nada. Ele sempre foi um menino dedicado. Tinha assim dentro de mim que o Ítalo podia chegar no lugar mais alto do mundo. O campeão, ele tem que ser humilde. Ítalo Ferreira, backdoor, backside, Ferreira! Ítalo on fire, Ferreira! Ela é muito doido, ele não para. Bicho, é uma draga, viu, pra comer. Não tomei café, não. Bota a língua, bota a língua.